Salve, salve, galera. Estou passando aqui para ensinar vocês um novo método de ganhar dinheiro lá no Kawaii, lá, certo? São um novo código bônus aí com ele. Assim você tá colocando ele, galera, você pode estar pegando de 100 a R$ 300 com esse código aí, certo? É tipo como se fosse um hack, certo? Vou estar deixando aí na descrição para vocês, certo? Vai usando, trocando de conta, usando. Cada vez quanto mais você usar, mais dinheiro você vai ganhar, certo? É isso aí. Deixa o like aí e bora para o vídeo. Fui. Novecentas cabeças, certo? Certo. Você Não, entra, hã? ó, tem 1.900 pessoas. Vamos supor que você vai numa festa com 1.900 pessoas. Certo. Quando você entra na festa e a comida vai acabando, a festa, as pessoas vão indo embora, né? Sim. Então, usar a mesma coisa. Ah, eu fui. Ah, não fui não. Vê, compasso. É. Não dá, mano. Pra Tranquilidade. mim não dá, agora não dá, tá ligado? Entendi, É entendi. foda. Tranquilidade, mano. Trabalhar é foda. Mas é Eu vou cagar baguncinha. tudo. Você tem uma moto aí pra não roubar? Pô, eu até tenho, mas aí se der ruim, eu não consigo nem tirar ela de lá, entendeu? Ah, entendi. Pega meu Opa, contato aí que nós Danilo vamos Lima. fazer essa bagunça aí Qual que é seu depois. número? Porque Ai, se a pode gente, mandar. se Fica der aqui, fica aqui. merda, não tenho nem moto, entendeu? Qual que é seu número? É nada, vem cá, vem cá, vem cá, um, dois, próximo aí, vem cá. Ah, começou. Qual que é o nome? Qual que é o Vou colocar salvar como Pokémon. Salva como Não, vem cá, vem RN. cá. Você me abraça aqui, me abraça aqui. Isso. Manda um Vem salve aí. aqui, rapaz, bem quentinha. Nossa, não vou dar nem mole nesse Fica aqui, celular aqui cara. na chuva, porque se queimar, fodeu, viu? Eu e tu. O que eu tô vendo aqui que tá Pronto, sem mandei um dinheiro, salve. camisa. Opa! Qual que é o seu nome, pai? É Flavinho Júnior do Compareceu pneu do CJ da 100 mil aí. baguncinha do lado do sofá. Uma hora, 100 mil. Bora embora aí, Flavinho. Flavinho. Bonnie Clyde, Bonnie Clyde. Tá salvo aqui, Flavinho. Deu Depois que isso. eu fizer pelo menos uns 3 mil aqui pra poder tirar a moto da Abaixou o delegacia. valor? Ah, não, é só pra comer, né, pai? Ah, entendi. É pra trabalhar lá, sair de lá, come e tirar a moto, entendeu? Entendi, entendi. Entendeu? Vou lá, deixa eu só falar. Ô, Babi. Eu vou ligar aqui Ah, pro amigo meu. é mesmo? Tá transando, porra? Para de bater a cama aí! Tomar no cu! Eu só quero trabalhar, porra! Que tu quer, deficiente? Oh, eu quero fazer alguma coisa. Vai ter bailão hoje, hein? Vai ter bailão! Vai ter bailão que horas? Agora mesmo! Agora mesmo? Aonde? Passa a localização aí! Rua Unidade aqui que eu moro, tá ligado? Não? No campinho? Já pode subir? Vai uma mensagem de meia, burro. Daqui a pouco. 8h30. Tá, já vou subir então, foda-se. Valeu, valeu. Valeu. Vai tu numa padaria. Ô, vocês querem ir pro bailão que vai ter ali não, cria? Sério, mano? Aham. Meter uma padaria. Vocês querem ir ali na festa que vai ter ali em cima? Quero nada, mano. Quer nada, eu vou certeza? trabalhar, pô. Ah, não, demorei, tentamos juntos. É nóis. Valeu. Mano, acho que eu te conheci em algum lugar. É o Jack. Ô, moço! Ô, moço! Ah, não! É o. Para aqui pra comentar o homem! Você vai me. Ai! Quase que eu fui! E aí, meu Deus? Toca. Toca aqui! Mentira, peguei do seu pau! Desculpa! Deixa eu te. Não, foi. Como é que você tá, meu Deus? Tô bem, você tá de age? Ai, saudade também daqueles momentinhos. Ai, que delícia, me dá um beijo aqui, na verdade. É ele, beija ele. Ixi, vai, mano, me dar um beijinho. É só um teste. Não, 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 não. Eu também só tava te testando só pra ver até onde você ia. Ixi, é só um teste, boy. Ô, deixa eu. CJ Júnior. Ô, deixa eu te passar a visão. Fala comigo. Eu preciso passar a visão, mano. Eu tô com 500 roupas sujas ali, tá ligado? 500 roupas sujas? É, só que 50% é foda, tá ligado? Uhum. E aí eu queria ver se eu encontrava uma velha pra dar uma dedada em mim. Mentira! Não, pra ver um lugarzinho aí pra nascer com o meu cozinho. Desculpa! Um projetinho, pai! Dormi 2021! Não tô chartinho! Projetinho, pai! Dormi. Bora! Soninho 2021! Deixa eu ver se eu consigo imitar.
Salve, Felas, pra você que trabalha aí com carros aí, mano. Me chama aí na DM aí, fechou? Vamos fazer um projetinho. Projetinho, vamos fazer um projetinho? Vamos fazer um projetinho. Vamos fazer. Ô, chamar meu pai pra fazer um projetinho com a gente? Projetinho? Ah, que projeto você quer fazer? Ah, eu queria. Mansão te arromba? Você tá na moeda, hein? Eu tô na moeda? Olha meu carro ali! Cadê o carro? Aqui! A bike? É. Ah, filho, tem que pagar isso aqui. Você acha que é fácil, filho? Ah, então me dá aqui. Que eu pago. Ah, tá bom. Então desde mês cobre, é pago. Então, me dá que eu pago. Ah, porque eu não tenho dinheiro. Me dá que eu pago. Tá achando que eu sou puta? Porra. Ô, esse carro tá parecendo igual do meu tio. Quem é teu tio? O Conor, né, seu burro? Nossa. Tem um carro igual ao meu, esse Conor. Mas compra primeiro. Deixa eu pensar a visão. Vai fazer a baguncinha? A chave aqui. Eu não sei, mas peraí, calma aí, deixa eu ver. Tem uma possibilidade de fazer uma baguncinha gostosa. Mas eu tô falando de fazer. Que foi, porra? Esse cara aqui tava vendendo personalização de Altagram. Puxa, Altagram. Ah, peguei a visão da hora, pô. É. Da hora, né, mano? Tem que inovar, mano. Não, inovar. Inovou pra caramba. Essa aí eu falei pro cara, né? Mano, não vem. Tá no seu pix. Tá bom, então você vai mandando pix, né? Relaxa. Aceita aí. Tá estragado? Já é. Aí, me ajuda? Alguém poderia me deixar lá no lixeiro? Não? Pô, oh, vou tá só guardar o carro ali, vou só guardar o carro ali, mano. Qual que é seu pix, moça? Tá com 4 no carro, velho. Ah, tá, beleza então. Visão. Aí, valeu, tá, moça, tamo tá junto. Junto. Valeu. Ó, costuma não. Que é ela, chat? Vocês é tudo aleatório. Olha o bombadão, um grandão aí, com a mochila nas costas. Ô, ah, queria... Tá ligado, né, minha nana? Tá ligado. Quem que é o dono dessa negócio aqui da Waze News? É um cowboy aí que tá com o chapéu vermelho. Eu só queria ir pra favela, mano. Vai ter, bailão lá, mano. Só que eu não tenho favela, veículo. Que favela? Ali em cima, não sei. Aqui em cima, aqui. Essa aqui em cima. Vou ver se alguém sei me leva lá. Caralho, minha mente vai explodir com essa chuva. Ô, filho do... Ô, moço. Fala. Tem como você me levar ali? Entra aí. Tá. W10SCCO. Ali. Onde que é? Vou marcar. É dele, né? Ali, ó. Vai ficar 700. Não tem dinheiro não, moço. Ah, então me deixa lá na praça. Seus pulos. Tá bom, então me leva lá que eu te pago lá. Não, passa o dinheiro. Eu vou pagar lá, cara. Meu passa o dinheiro. Eu não tenho dinheiro. Eu não tenho não nem celular. Saber. Eu tenho celular, vou ter que pedir celular passa. Pro amigo meu lá. Não quero saber. Bora, dá seus pulos. Você quer que eu dê meu pulo? Tô dentro do carro, não tem como eu pular. Porra, não, vai dar seus entregas. Não dá, mano, eu tô dentro do carro, vai. Não dá pra pular não. Poxa, você tá travando. Só vou te deixar meu... na dentro da favela. Mas é lá mesmo que eu quero ir. Ué. Tô deixando a rival. Tá bom, pode deixar lá também, não tem problema. Não sou de nenhuma. Qualquer uma que você me deixar. Bora, eu vou te deixar no norte então, hein. Tá bom, eu quero ver descer do carro. É, eu tenho uma faca aqui, vou colocar na sua barriga. Vai, então coloca. Você tem a boa sua vida? Tenho, claro que eu tenho. Então. Então bora, passa o dinheiro aí que eu te deixo lá. Não vou não. Passa. Então se você me deixar lá, você acha que eu vou passar antes de você me deixar lá? Você acha que eu sou besta? Não vou. Bora. Você não tá mexendo o celular não, né? Passa o celular pra cá, vai. Passa o celular pra cá. Tô com a faca aqui no seu pescoço, aham, vai. Ah, tá com a faca o dedo, né? É, tô... Tô com a faca no seu pescoço, vai. Aham, vai. Cadê a vai. Faca? Cadê a faca? Bora. Tô com a faca no seu pescoço, vai. Se você... Desliga o celular. Tá, desliguei. Desliga o celular. Se você me mostrar a faca, aí eu te passo o dinheiro. Não, me passa o dinheiro, vai. Não, então eu não vou. Você não vai me passar a faca? Você não vai me mostrar a faca? Bora. Você acha que você vai me assaltar com o dedo, filho? Tá maluco? Bora, só me passa o dinheiro então, porque eu não vou te levar de graça. Eu não tenho dinheiro aqui, cara. Tem que pedir pro amigo meu, burro. Vai lá que eu te dou. Não. Vai lá, confia, eu te dou. Não sou ladrão não, tá maluco? Ô, mamba, tá aí na escuta? Quer pena, escuta? Visual da KU.
Onde você tá? Eu sinto que é aqui no meu QTH. Deixa eu fazer um chamado pra polícia aqui, peraí. Placa W10S. Tá, sequestro. Tá. Você não é maruco, porra. Pido aparentemente de idade acima do normal, velho. Qual que é o nome desse carro, chat? Bora, parceiro. Eu vou passar, vou pedir pro amigo meu ali, cara. Eu, hein? Acho que eu vou... Oxi. Não sobe assim, não. Você vai tomar tiro. Não, mas fala pra você tomar tiro no que, eu viu? Aqui? É. Ah, não sei não, hein? Sei não, hein? Para aí, não sobe não. Não passa não, não passa não, não passa não. Passa... Cadê o é? Passa dinheiro é? Tá, deixa eu pegar ali com ele ali. Pera aí. Quanto que ficou? 700. Quanto? 700. Quanto? 700. Tô ouvindo nada, mano. Quanto que ficou? Ficou 700. Entendi. Vou ver aqui o negócio. Tá, qual que é a conta? Ô, cadê o Gago? O Gago, não sei. Oxe, ele falou pra vir pra cá? Liga pra ele, pô. Cadê? Oh. Eu quero dinheiro, eu quero dinheiro. Porra, de dinheiro, teu cara de banco? Bora. Aí, ó, se liga, trouxe o cara até aqui. E ainda não quer passar o dinheiro. Aham, fala mesmo. Cadê você? Aqui no campo, só do DM, onde te organizar aqui? O bagulho, qual aqui no campo comigo? Aí em cima? É. Ah, vou subir. Tô subindo, avisa aí que eu tô subindo. Já, fala que tá vindo no Gago. Chat, não é a chuva, chat, é minha internet, mano. Desculpa, velho. Coração mesmo, mano. É da hora, né? Um play cell, desde aqui. Vamos. Tem alguma coisa aqui, Charles? Se tem alguma coisa aqui? É, aqui. Tem um celtinho cabuloso. E aqui um pantinho cabuloso. Caralho, esse aqui é meu, hein? Se você roubar esse celta, eu vou matar você. Ah, vai matar por quê? Eu conheço seu pai. Mas eu aí... Eu conheço seu pai. Você conhece meu pai, mas você quer dizer que você me conhece? Então. Vamos fazer. Você ia conhecer seu pai. É que é o seguinte. Ah. Esse Celtinha. Nossa senhora. Quer ver? E aí? Pô, quer um guarda-chuva aí, coruja? Cara, só. Coruja? Então. Toma. Estamos chamando de coruja. Toma, cara. Tô brincando. Tô doinado. Aê! Essa marca 2200 não. Peraí, deixa eu resolver o bagulho ali. Vai lá. Ei, não, você fechou o coiso aqui, ó. Pera aí. Fudeu. Aí, pera, agora sim. Vamos passar um ruim no carro, vamos. Vamos passar o quê? O ruim no carro. O ruim? Que é ruim? Será que se a gente roubar na favela a gente morre? Ah, com certeza, ainda mais escrevi o seu rosto. É. Sim ou com certeza? Ô, vem cá o cabelo de boneco. É. Caralho, mano! Eita porra! Passar o ruim naquele lance ali, deixa. Ô Gago. Pera aí que ele tá ocupado, coitado. Ah, tchau. Senão ele vai ficar mais gago ainda. Ó, chegando a Lamborghini ali, ó. Caraca, o cara me viu. Você já viu o que ele falou quando ele viu? Se você roubar esse carro, você vai morrer. Mas aí quer dizer que eu sou ladrão, só porque meu pai é ladrão.
É, pode ser que sim. Caralho, chat! Ah tá, não é isso aqui não. É aquela, né, filha de peixinho. Que foi? Que passou? Calma aí, calma aí, calma aí. Que foi? Oh, caramba, aí oh, sim, hein? Ah, a tropa chegou, né, pai? Big Big. Ah, do gol. Deu, deu, deu. Tem que você vai crescer. Uma de nós. Twix, como estamos nossas mãos. Estamos poderosas. Porque juntos somos invencíveis. Twix, é tão bom poder sumir. E o mundo iluminar. Sei que você vai crescer. Uma de nós. Colora minha vida por tudo que imagina. Vou voar tão alto, Wings. Nas nossas mãos, nos tornamos poderosos. Porque juntos somos invencíveis, Wings. Sei que você tá ligado, elas não podem voar. Mas eu acho que só dois tá voado. Moço, deixa eu ver esse carro aí. Eu vou roubar esse carro. Ô moço, você que encostar mais, um pouquinho mais, dá pra encostar um pouquinho mais, hein? Dá pra encostar mais, posso colocar aí na Almeida? Coloca aí. Se arrumar mais um, vai ficar meio aqui, hein? Nós arruma. Boa. Fala, o que você quer? Deixa eu ver o interior desse carro aí, o volante. Pô, é só chegar ali no vidro, você consegue ver. Não, é que eu tenho problema de visão, só consigo chegar... Deixa ali que os caras estão arrumando pra festa aí, não mexe não. Tá bom. A polícia é aqui, né, meu amigo? Calma aí. Aí mesmo, oh. Aí mesmo. Aí, ó. Aí, ó. É isso. Cara, sabe, parceiro. Quantos tigas tem nessa porra dessa cidade? Acho que só tem um cachorro. Não, eu conheço um aí do cabelo azul, que é o original. Sei não, o que eu conheço é aquele ali, ó. De branco ali, ó. Não, o original é de cabelo azul. O original é esse aqui. Ô, tigas, fala aqui. O original é de cabelo azul, quem tá falando que eu sou falso? Falou que você é falso. O tigas do cabelo azul foi... Ele tinha de cabelo azul, olha lá, Big. Olha lá, Big. Ele falou que você que era cópia dele. Que era fã dele. Essas coisas aí, hein? Dá uma olhada na nota game que tem o seu verificado. Legal, hein? Ah, meu pai. Ele falou que você era fã dele. O de cabelo azul. Parece que sou fã dele. Só você olhar aí, ele me segue ainda, Big. Ainda me segue, eu sou fã dele. Tá brincando, não tem que entender, não, viu, Big? Entendeu legal não, hein? Que foi, tiga? Você tá de brincadeira comigo com esse cabelo aí parecendo Zé Curubu, porra? Meu parceiro, que Zé Curubu aí, bagulho estilo, filho. Você acha que tá bom fazer os crachis, tá? Foi você que fez de cabelo azul, meu amigo? Foi você que fez a chuca comigo. Segura meu guarda-chuva. Foi você que fez... Foi você que tá chamando de falso? Ah, tomar no seu cu, seu puto! Eu vou dar uma linguada no seu cu! Meu cu, meu cu. Coloca esse polenguinho pra fora, coloca. Coloca esse polenguinho, coloca. Coloca esse polenguinho. Pra fora. Coloca, dá um guarda-chuva pra ele. Dá um guarda-chuva pra ele. Ah, vai tomar no teu cu, porra. Você tá te tirando, porra. Tá doido, bagulho tá louco pra você tá de brincadeira comigo, hein? É melhor não. O bombadão grandão fedorento veio, velho. Calma. É, família, quem tá com fome é alguém? Mano, era bom trazer, hein, pai. É mesmo? Os caras já estão colando lá na comida? Vão colar aí pra deixar forte, tá ligado não? É isso mesmo, vamos fazer o teste do som aí, ô protesto? Vamos, bora ali, bora ali.